Olá, boa noite. Hoje nós vamos falar da Marcela. A Marcela é um jujo que podemos tomar com leite, ferver para tosse. E também podemos tomar ela para pressão alta. Coloca a Marcela assim na xícara, coloca água quente, deixa ficar morninha e pode tomar duas ou três vezes no dia. Também as propriedades da Marcela servem também para o estômago, que ela é muito boa e muito fácil também de achar. Vamos nos campos e colhemos, pode ser na Sexta-feira Santa ou também fora da Sexta-feira Santa, tá? Que é uma, assim, ó, um jujo muito bom. E também colocamos no travesseiro. Podemos fazer um travesseirinho de Marcela para quem tem problema respiratório, de peito, problemas de insônia. Ela serve também, que ela é uma erva tranquilizante. O estudo de hoje se baseia em uma revisão da literatura nos principais aspectos científicos da Marcela ou Marcela, com o objetivo de evidenciar o seu potencial como matéria-prima para as indústrias farmacêuticas e de cosméticos. A planta possui propriedades que permitem a sua utilização como clareadora vegetal para cabelos em formulações cosméticas. O extrato das folhas, galhos, raízes, sementes ou da planta inteira é utilizado para prevenir a oxidação dos componentes lipídicos e para desordens oxidativas da nossa pele, atuando então como um agente antioxidante. A Marcela é também utilizada na fabricação de shampoos, visando o seu poder de redução da fragilidade dos nossos fios. Em relação à sua ação anti-inflamatória, ela é calmante, muito utilizada em tônicos capilares. E por fim, o extrato de suas folhas, ou seja, o extrato da Marcela, apresenta significativa atividade para a elaboração de repelentes para insetos. Além de muitos usos na indústria farmacêutica, ela possui propriedades medicinais principais como analgésica, anti-inflamatória e relaxante. Isso podendo explicar o seu uso em problemas gastrointestinais, em problemas respiratórios, como a asma. Para quem se interessou pelas possibilidades de uso da Marcela e para a elaboração de cosméticos, pode acessar o link anexado na descrição do vídeo e conhecer mais usos dessa planta nativa.